sabe ir até tarde. Olá para YouTube, para internet. Fala uma coisa. Fala pro YouTube. Gente, gente, estamos aqui na Ilha Grande. A juventude, um pessoal maravilhoso. Estou muito feliz da vida, com meus amigos, meus companheiros, entendeu? E a gente quer viver a vida, a gente quer curtir a vida, respeitando todo mundo. Melhor. Se todo mundo pensasse com a gente, o mundo seria feliz demais. E aí, é isso aí. Não,
Aqui no Tiradão, não tem mais, aqui no Tiradão, trabalhador. Dá um jeito. Tá duro, aqui todo mundo bebe junto. É só chegar e brincar. Quem quiser chegar pode vir o mundo todo pra cá aqui. A gente aceita. Valeu, valeu, valeu. Obrigado.